eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! Fala, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana nessa quinta-feira, dia 28 de abril de 2022. Depois de um longo tempo aí ausente, estava cuidando da saúde, tive aperrengado aí há algum tempo, mas agora já está tudo bem, graças a Deus. Bom, galera, vou estar mostrando um glitchzinho muito top. It's back! Voltou, galera, a funcionar o glitch solo de duplicação. Já vou deixando bem claro que é muito chato, tá? Pra tá bugando, mas com um pouco de insistência, eu tenho certeza que vocês vão conseguir. Esse glitch foi trazido há muito tempo atrás pelo Obsigiraffe. Teve um hotfix, o Bruntango foi lá e arrumou, né, num workaround, e aí se passaram os tempos e agora voltou novamente. Então siga o tutorial, vai valer para todas as plataformas, ok? E vamos lá para os requisitos. O que que a gente vai estar precisando aqui para estar fazendo isso? Bom, eu sugiro, tá, galera, que a gente faça lá na nossa agência. Dentro da agência, vocês vão deixar veículos que vão estar perdendo, como Fágios, Elegis RH8, tá? Antigamente, né, antes de tomar um patch, dava para fazer aqui também, tá, galera, na oficina de tunagem. Não testei, mas pode ser que dê certo também. Se quiser tentar, vamos lá. Vamos precisar do nosso caminhão, obviamente, né? E aqui, ó, no espaço 2, a gente vai deixar a oficina de armas, né? E no espaço 3, o armazém pessoal de veículos. Isso aí, para quem não sabe, né? Tá chegando agora no GTA, ok? Bom, vamos vir aqui, galera, que a gente vai necessitar de ter um daqueles apartamentos personalizado. É o apartamento de luxo. Eu tentei mostrar aqui, ó, mas eu não tenho, é porque eu já tenho todos comprados, tá, galera? Então, enfim, vamos lá. Vamos entrar aqui dentro do nosso caminhão e aqui dentro a gente vai deixar o carro que a gente quer duplicar. Qualquer carro, tá, galera? Eu vou fazer com esse futuraço, porque vamos estar fazendo dinheiro aqui, tá bom? Vamos encostar aqui próximo deste cano, aonde aparece a setinha da direita ali, ó, ok? Para armazenar. Vou sair do veículo e a bolinha do caminhão tem que aparecer. Se ela não aparecer para você, o problema é este aqui, tá, galera? Temos que ter esta cabine, ok? Esta cabine do hauler personalizado. Se o seu caminhão porventura tiver com esta outra cabine aqui, galera, ó, com o Phantom, não dá para fazer, porque vai ficar mais comprido, né? O caminhão vai ficar mais comprido, então por isso que tem que ser essa cabine hauler personalizado. Estou numa sessão de convite, vou necessitar aqui de ter o modo de mira diferente para estar fazendo o teleporte, ou se você preferir, pode também pegar um veículo de chefe, mas nunca pegue veículo pessoal. Pegue um Buzzard e vá até, né, o apartamento personalizado, que é o Eclipse Tower. Então eu tenho um job link bem na porta. Vou fazer o teleporte, vou procurar qualquer jogador com modo de mira diferente. Confirmo primeiro.
cancela o segundo e já estou aqui. Vamos entrar no apartamento Eclipse Tower. Este aqui, ó, Swift Penthouse, que é os apartamentos personalizados. Galera, uma dica super importante que eu vou deixar para vocês, se vocês não conseguirem de primeira. Aqui dentro, vocês já tem que começar um golpe, tá galera? Pode ser o serviço da Fleca ou Flica, mas tem que estar iniciado. Vamos ficar aqui, ó, próximo da porta, não encostado na porta, mas eu acho que aqui, ó, essa distância tá legal. Olha só a distância. Option ou Start, vamos deixar o cursor em cima de Kit Criminal. Option lá no fundo, X ou A, tá? Assim que confirmar, solta o Option. Tá, galera? Não deu, então vamos lá de novo. Option lá no fundo, clico com X e solto o Option. Vai fazendo isso aí, ok? Option lá no fundo, clico no X, agora sim. Agora vou colocar a setinha da direita. Não apareceu o menuzinho? Então, triângulo, né, para cancelar. E vamos repetir. Olha só. Option lá no fundo, X, setinha da direita, vai aparecer o menuzinho lá embaixo, ó. Apareceu? Agora, triângulo, apertem o menu de interação, tá? Aqui que tá o problema, tá, galera? Algumas vezes, tá, vocês vão tentar e não vai aparecer o menuzinho. Tem que ir trocando de seção. E eu deixei a minha restauração aqui dentro do apartamento, tá ok? Olha só o que, que a gente vai fazer, tá? Com o analógico esquerdo, a gente vai colocar pra frente, tá galera? O analógico esquerdo pra frente. Lembra que o personagem está na porta? Ele vai sair. Ok? Escutaram ele abrindo a porta. Agora aperta o menu de interação novamente, que vai estar ali para a gente ter o estilo do apartamento, né? Então clica aí, vamos ver a prévia aqui de qualquer estilo. Vai dar a tela preta. Olha só que eu vou escolher qualquer um. Deu a tela preta, eu vou escolher outro. E a gente vai fazer isso até que a tela preta não apareça mais. Olha só que eu estou clicando e a tela preta não vem mais, tá bom? Agora bolinha para cancelar tudo isso aqui e veja que a gente está fora da sala sem o minimapa, ok? Estamos travados, não dá para apertar o Option ou Start, então abra o telefone, vem aqui na internet, agora sim apertem o Option, estenda o mapa. E vamos numa missão próximo aqui da nossa agência. Ok? Vamos seguir o mesmo jogador com mira diferente. Já estou teleportado. Veja que não aparece a bolinha, mas a gente entra na garagem assim mesmo. E aqui dentro tem que estar o veículo que vocês querem perder. No meu caso, eu tenho um único elétrico nessa primeira vaga aqui. Ok? Vamos entrar. Setinha da direita para acessar a oficina. Faça qualquer modificação. Simples, né? Barata. Vou fazer aqui, ó. Olha a placa 029. Ok? Saia do veículo. Mesma coisa. Puxa o telefone. Venha na internet. Abra o mapa, estenda e vamos numa missão que esteja próxima do nosso bunker. Ok? Simples, tá? Mas aquela parte do apartamento ali, se não aparecer o menuzinho, é chato mesmo. Vá trocando de seção e eu deixei a minha restauração dentro do apartamento, tá galera? Para facilitar as coisas. Chegando aqui, obviamente, tá galera, se tudo deu certo, o veículo tem que estar aqui. E, bam, está. Olha só que eu tenho uma placa zerada, mas não necessita. É só mesmo para mostrar que vai pegar a placa daquele elege, né, 019, se não me engano.
Entra no veículo, vai aparecer a opção de setinha da direita. Olha só, é 029, me desculpem. Pegou a placa do Elege, né? Setinha da direita, armazém lotado, é porque o veículo foi duplicado com sucesso, ok? Com placas limpas, que é o melhor de tudo, tá? Olha só, galera, vamos lá. A gente fica bugado, veja que eu estou sem o minimapa ainda, né? A gente não desbuga fácil, ok? Então, para a gente estar desbugando, ou vocês vão para o criador para criar uma nova sessão de convite. Vou simular a compra aqui só para vocês verem que lá dentro da agência o meu IC está duplicado. Na verdade, é o original, né? Este que está aqui dentro é a cópia, ok? Então, galera, se vocês quiserem fazer novamente, vá para o criador, ok? Veja que eu estou sem o minimapa. Ou então, se você não quiser mais duplicar, então abra o mapa da mesma forma, né? Indo na internet, entre em qualquer corrida. Eu tenho uma corrida aqui na porta. Vamos até o lobby. Isso é para desbugar o mapa, tá? Se você não quiser mais duplicar. Coloquem para jogar, confirmem definições e coloque para jogar. Chegou na hora de escolher os veículos, saia do lobby. E assim que a gente chegar, já estará desbugado. Tá ok? Tá aí uma dica top para vocês. Like no vídeo. Vamos voltar com tudo aí. Tá, galera? Mesmo que os glitches estejam escassos. E a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.